Olá, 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 boa noite a todos, então. Estamos aqui para mais uma live do Cacholas, hoje representado pelo professor Bruno de Matemática. Hoje a nossa live é uma live que eu considero uma live de peso, né? Até intitulei como Matemática de Peso, porque eu estou com essas feras aqui, né? Eu até avisei lá na postagem que se trancar a internet de alguém é porque é pesada mesmo essa nossa live, né? Essas feras aí para conversar com vocês, essa nossa resenha. Certo, gente? Então, a professora Jaque, o professor Rogério e o professor Alessio, hoje eles estão nos bastidores aí, vão aprender um pouquinho de matemática conosco, certo, gente? Então, vamos lá, espero que vocês consigam solucionar suas dúvidas, fazerem perguntas. Hoje nós temos um grande sorteio aí, né? Nós temos o sorteio dos cursos que o professor Jamur aí concedeu para os nossos telespectadores, o curso também do professor Jegueira aí, o kit de livros do professor Jegueira. Certo? Nós temos a presença do professor Renato, do professor Eric. O professor Ricardo, infelizmente, teve um problema familiar e ele está ausente, tá? Mas ele está bem representado pelo irmão, o Renato aí, Renato Petri. Certo? Certo? Mas, se tiver tempo ainda, qualquer coisa ele aparece para dar um oizinho para a galera aí. Okay, gente? Então, vamos lá, então, nessa época então de pandemia, nessa época de isolamento, gente, então o Cacholas conseguiu reunir aí essas feras aí para a gente conseguir dar um pouquinho de norte para estabilizar em termos de concurso, tá? Então a nossa meta hoje é divulgar, vamos dizer assim, as possibilidades que envolvem a matemática, não é? Porque às vezes a pessoa fica só pensando que a matemática se concentra somente a um concurso ou outro, tá? E na verdade nós temos diversos concursos aí e a matemática, querendo ou não, é o bicho pra comprar, não é, gente? Hoje nós vamos ter essa resenha, esse diálogo com vocês aí, para mostrar algumas coisas que, de repente, alguns nem conheçam. A nossa meta é falarmos hoje de concursos públicos, concursos militares, Enem, URGS, né, que é o esperado por muitos, e ainda a prova. E aí o professor Renato vai explicar um pouquinho, porque eu também não tinha conhecimento da prova, que é a prova da SAT, tá? Para o ensino de escolas internacionais europeias. Depois o Renato vai explicar melhor aí, eu tô por fora, eu vou aprender Sim. juntamente com vocês hoje, certo, gente? Então, vou fazer a apresentação dessas feras aqui, tá? Vamos ver agora, só vou me orientar aqui, a minha direita, na verdade, fica a minha esquerda, né? Então, aqui na direita da tela, mas à minha esquerda aqui, é o professor Eric, tá? O professor Eric é um professor que eu, particularmente, também conheço só no formato online, né? Grande amigo do Diegueira aí, uma passagem pelo Rio Grande do Sul, e agora vai contar um pouquinho da vida dele. À vontade, Eric. Fale a tua caminhada para a galera aí. Olá, pessoal. Primeiramente, gostaria de agradecer essa oportunidade ao Diegueira, grande amigo que me convidou, ao Bruno e aos outros também que estão aqui comigo para essa oportunidade de esclarecer. Fui convidado para falar sobre os concursos militares. Falando um pouco sobre mim, eu sou carioca, tá? Eu estou agora no Rio de Janeiro. Eu estudei no IME, Instituto Militar de Engenharia. Fui militar durante 6 anos. Depois que eu me formei no IME, eu fui transferido para o Rio Grande do Sul. Por isso que eu morei, né, no Rio Grande do Sul. Fiquei no Exército por mais ou menos um ano. Passei e continuei trabalhando aí no Rio Grande do Sul. Eu sempre gostei de trabalhar com educação. Eu sempre gostei de dar aula de matemática. Sempre fui professor em paralelo às minhas atividades no IME. E quando fui aí para o Sul, depois que eu saí do Exército, eu dei aula no Elite Porto Alegre, dei aula no curso Fênix, dei aula também no Universitário. E depois de 6 anos aí em Porto Alegre, eu recebi um novo convite para trabalhar no Elite aqui do Rio de Janeiro, que é uma rede Elite que é independente do Elite Porto Alegre, né? Embora a gente tenha uma relação amistosa, né? São duas redes separadas. E hoje eu trabalho na coordenação das turmas INITA e AFEFON. Beleza, obrigado, Eric. Antes Beleza? também de passar a palavra para o próximo, convidar todo mundo que está assistindo aí, se puder convidar pai, mãe, irmão, primo, cachorro, para gato, papagaio, para assistir a nossa live aí e aprender a matemática de peso que vai ter essa noite, tá, gente? Então agora eu vou apresentar um colega que está no canto superior, vamos supor, aqui da tela é direito, né? Que é o professor Diego Andrade, conhecido como professor Diegueira, certo, gente? Eu, particularmente, conheço o Diegueira há 2 anos, vamos dizer assim. Nós trabalhamos
juntos da mesma instituição, porém a gente mais conversava por mensagens, né? Dividimos uma turma, né, Diego? A gente dividiu uma turma da AFA e da ESA e da ARA em Canoas, só que aí um ensinava o conteúdo, o outro resolvia exercícios no plantão, então nós conhecíamos particularmente por dividir a mesma turma, mas não em termos presenciais, tá? Então, passa a palavra ao professor Jair agora. Boa noite, pessoal. Boa noite, colegas da mesa aí, Jamur, Renato, Brum e Eric. E boa noite para quem está já assistindo com a gente aí. Se você está chegando agora, já aproveita para compartilhar com seus amigos aí, para que mais gente possa participar aqui com a gente, mandar suas dúvidas e, né, ouvir aqui as dicas que os professores têm de orientações para você sobre os diferentes tipos de provas. Eu sou o professor Diego Andrade, Diegueira. E a minha caminhada já passou por diversas áreas, já, assim, eu já botei o pé em tudo quanto é lugar que você puder imaginar, assim, já trabalhei em escolas, né, Colégio Americano, Colégio Farroupilha, Colégio Santo Inês, Colégio La Salle d'Or, Colégio Kennedy, e passei por diversos, por alguns cursinhos, não, curso até, na verdade, eu fiquei um bom tempo no Fênix para vestibulares, mas também trabalhei um pouco com educação popular. Já trabalhei até com os pequenininhos em oficinas para séries iniciais, para letramento matemático. Mas o meu foco mesmo é o trabalho com o Enem, com a URGS, né? Esse é o trabalho que eu fiz a vida toda, assim, desde que eu comecei a me lançar como professor, é onde eu atuo com mais, né, força. E também tive a passagem junto com os colegas, com o Jamuri e com o Brum, né, pelo curso Azambuja, né? Eu já tive duas passagens por lá, é um lugar que eu tenho um carinho enorme, assim, volta e meia eu estou junto com eles. Na preparação para as instituições militares, né? Então, quando o Eric fizer a fala ali, né, acho que eu, o Bruno, o Jamur, vamos também conversar um pouquinho sobre isso. Mas eu vou conversar com vocês mais sobre a minha maior especialidade, que é Enem e URGS. Acho que é isso, Bruno, por hora. Beleza, isso aí, obrigado. Gente, não se esqueça então de se inscrever no canal, se puderem convidar aí para participar do nosso sorteio hoje. Hoje nós vamos ter um sorteio com 7 pessoas contempladas, tá? Claro que o resultado do sorteio fica somente para amanhã, às 4 horas da tarde, para nós conferirmos, né? Conferirmos o se está dentro de todos os requisitos pedidos, tá, gente? Agora, aqui em cima, né? Meu colega, amigo de muita caminhada, vamos dizer assim, o professor Jamur. Eu, particularmente, e o Jamur, se encontramos. O Bruno caiu, né? Acho que o Bruno caiu. Ele caiu. Ele Mas é, caiu. acho que o Jamur pode falar agora, né? Jamur, fala aí. Eu falo um pouquinho mais até ele voltar agora. Ah, tô na ponta. Pessoal, enquanto o Bruno tá voltando aí. Cara, não sei. Hoje tá pior do que o Inter, né, Jamor? Tá pior do que o Inter, só caindo, né? Vamos mudar de assunto, Bruno, de novo? Não. Gente, então, só para eu finalizar minha fala, tá? Eu e o Jamor, a gente conhece desde a nossa adolescência, vamos dizer assim, estudamos na mesma escola, temos uma diferença um pouquinho de idade, sim, de alguns anos, porém nós estudamos juntos na mesma série, mas acreditem, eu e o Jamor já fomos atletas de ponta, jogamos vôlei, acreditem, né, Jamor? Ah, jogamos em alto nível vôlei, eu e o Jamor. Isto ao quê, Jamor? Há uns 25, vou dizer assim, há uns 25 quilos atrás, né, Jamor? Não é nem 25 anos, né? Há uns 25 quilos atrás, eu e o Jamor, a gente era atleta de ponta aí, né? E aí, sem querer, nós encontramos depois do ensino médio, numa escola pública, né, numa escola estadual, e de lá para cá a gente seguidamente divide aí a sala de aula em algumas instituições, né? Já trabalhei no curso do Jamor, atualmente trabalho com o Jamor lá na Zambuja, né? Então, Jamor, passa a palavra a si, meu grande amigo aí. Pessoal, em primeiro lugar, prazer estar aí com vocês. Nós éramos tão bons no esporte, Bruno, que hoje viramos professores, né? Porque o esporte nos Ah, abandonou, também. né? Então, a minha vida profissional aí na educação, eu iniciei junto com Bruna em escolas, né? Trabalhando em ensino fundamental, ensino médio. Mas o meu foco sempre foi concurso público, né? Preparação para concurso público. Então, eu comecei a me especializar para concurso. Então, são 25 anos trabalhando dia e noite, trabalhando com concurso público. Atualmente, eu tenho uma escola em Canoas, um curso em Canoas, preparatório para concurso público, chamado Nota 10. E trabalhamos também com graduação e pós-graduação à distância, representando algumas instituições.
fora isso, trabalho também em outras faculdades, no curso Azambuja, também preparatório para militares, né? E tenho o meu próprio site, que é o professorjamur.com.br, que lá a gente tem alguns cursos preparados, sempre voltado para concurso público, né? Então, são mais de 25 anos aí nessa caminhada, ensinando a gurizada e dando o melhor caminho a seguir para que o pessoal possa ter o melhor resultado possível e consiga a aprovação, né? E para nós, nessa noite de hoje, é um prazer estar muito grande aí com o pessoal do Cacholas, porque a gente vai falar mesmo sobre concursos em geral, né? Enem, URGS, internacionais e assim por diante. Então, é um prazer muito grande estar aí com vocês. Beleza, obrigado, Jamur. Agora a palavra ao meu colega Renato, um breve comentário do Renato. Eu e o Renato trabalhamos juntos aí no Colégio Espírito Santo há alguns anos atrás, não é? Mas eu já conheci o Renato, a gente tem uma diferença de idade, eu trabalhei com o pai dele, juntamente com o Jamur também, né? O Jamur trabalhou com o pai dele, o seu Petri, né? Lá no acadêmico. Então a gente conhecia o Renato já, era estudante ainda, eu acho, quando nós trabalhávamos com o pai dele, né? Então, manda um abraço pro teu pai, manda um abraço pra tua família. Claro, depois também nós tivemos a ausência hoje do irmão dele, que é o Paquito, não é? Que teve problemas familiares, mas o Renato está bem representado. Certo, Renato? A palavra então é tua. Certo. Opa, boa noite todo mundo, boa noite YouTube e Facebook. Bom, pois é, Luciano, a gente já faz o quê? 15 anos, praticamente. Que a gente estava lá no Espírito Santo, né? Exatamente, é tempo. Bom, para quem não sabe, então, eu sou o professor Renato Petri. É meio difícil falar Petri, porque, né, como todo mundo sabe, na minha família tem 4 professores, então fica todo mundo me perdido qual Petri que é. Né, 2 de matemática, 1 de contabilidade e outro de sistema de informação e computação, né, então fica meio complicado falar Petri. Mas comecei no Espírito Santo, depois morei fora um pouco, voltei para o Brasil e me especializei bastante. Eu comecei a dar aula na escola no Pan American, né, que é a Escola Pan American de Porto Alegre, ou a famosa PASPOA. E lá a gente segue o currículo internacional, né, então acabei meio que me distanciando um pouco do currículo brasileiro e indo mais para o currículo internacional, currículo americano. Já faz 5 anos que eu dou aula lá. E vamos que vamos, estamos aí prontos para ajudar nessa conversa. Faz tempo que eu não mexo muito nas provas da URGS, vejo um pouquinho do Enem, porque alguns alunos nossos acabam fazendo o Enem, né, no final do ensino médio, mas vamos tentar conversar sempre que puder e vamos fazer uma ótima live de peso. Ah, isso aí, obrigado Renato pela fala aí. Antes então de nós começarmos, eu tô olhando aqui os comentários, tá? Vou dar um oi. O Victor Kel, que o meu filho está dando oi aí, é o primeiro comentário. A professora Jaque está aí também presente conosco, né? O Nicolas, que é meu aluno do terceiro ano no Colégio Espírito Santo. A Brenda também. O Fabrício, boa noite, Fabrício. A Aline Cristina. Olá, Aline. O Nicolas novamente. O Diego está aí na área. Então, gente, podem continuar mandando mensagem, marcando os amigos aí para concorrer ao sorteio. Quem mais que nós temos aqui? A Josi, olá, Josi. Laura. O Guilherme. A Júlia, a Caroline. Então, gente, podem ir marcando o pessoal aí para concorrer aos cursos na qual nós temos essa noite aí, certo? Então, agora, gente, eu vou deixar bem, vou dizer assim, bem à vontade, né? Eu não vou estipular, vamos dizer assim, uma ordem, tá? Jamur, quer começar, Jamur? Vamos começar contigo, Jamur? Pode ser? Então, o professor Jamur, então, vai começar a falar conosco agora, vai nos abrilhantar essa noite referente a concursos públicos, tá? Sinta-se à vontade e os colegas, se quiserem contribuir, sintam-se à vontade também, certo, gente? Pode começar, Jamur. Beleza? Bom, pessoal, os concursos públicos, nos últimos anos, eles têm crescido muito a procura, por causa da estabilidade, por causa do rendimento, né, dos salários e assim por diante. Infelizmente, esse ano, por causa dessa pandemia que nós estamos passando, né, acabou parando todos os concursos estão bloqueados, né, e serão reabertos no futuro próximo. Mas o concurso público hoje em dia está muito em alta. Além da matemática, virou moda em concurso público o raciocínio lógico dentro das provas, né, dos concursos, né. Então, a minha especialidade é a parte da matemática e do raciocínio lógico-matemático, né? A maioria dos alunos que vão fazer um concurso público
da primeira vez, quando eles percebem no edital, tem um raciocínio lógico, e virou tão moda o raciocínio lógico, a palavra raciocínio lógico, muitos editais colocam lá, português, legislação, raciocínio lógico. Aí tu vai ver o conteúdo do que vai cair na prova, não tem nada de raciocínio lógico. É matemática pura, né? É equações, funções, assim por diante. Mas virou moda, é bonito falar em raciocínio lógico. Mas o raciocínio lógico tem caído cada vez mais nas provas. Tem alguns concursos que caem ainda mais questões de raciocínio lógico e poucas questões de matemática pura. Só que ainda tem aquela complicação que muitas vezes o aluno acha que o raciocínio lógico são aqueles livrinhos que a gente compra em banca. Aprende a trocar uma letrinha, aprende a montar um númerozinho, faz uma brincadeira e acha que aquilo é raciocínio lógico. E acha que está... A professora já colocou raciocínio lógico, sempre me quebra nos concursos. Prof. Jacques, tem a solução. Eu tenho a solução, www.professorjamur.com.br, tá? Então, assim, o raciocínio lógico, matemático, que é o que cai nos concursos, que é toda aquela parte de tabela verdade, proposições, negações, tautologia, equivalência e assim por diante, é algo que é desconhecido. Tirando alguns que fazem faculdade na área de programação, tem o conteúdo de raciocínio lógico, né? Os demais, não. A gente não vê um raciocínio lógico que cai em um concurso público no ensino médio, a gente não vê em faculdade, a gente não vê... Então, assim, é algo muito utilizado realmente só para concursos. Então, como a Prof. Jacques falou ali, comentou, é algo que tem derrubado muitos alunos, mas em contrapartida, aquele aluno que se prepara, faz um bom curso... Ele aprende o raciocínio lógico matemático, que é o raciocínio lógico que cai nas provas, ele leva uma vantagem muito grande em relação aos outros concorrentes. Então, eu digo sempre para meus alunos assim, se tu vai fazer uma prova de concurso público, que vai ter 10 questões envolvendo matemática e raciocínio lógico, vamos sempre rezar que tenha mais questões de raciocínio lógico. Porque os demais concorrentes que não conhecem esse conteúdo, eles não vão acertar, eles não vão conseguir fazer aquelas questões, e quem faz o cursinho ou quem aprende o raciocínio lógico acaba virando muito fácil essas questões e acaba tendo uma vantagem muito grande em relação aos concursos, né? Infelizmente, esse ano era para ser um ano maravilhoso em termos de concurso, era um ano que todas as prefeituras aqui, as principais prefeituras do Rio Grande do Sul e as prefeituras aqui da Grande Porto Alegre estavam abrindo concursos, além de outros concursos, Polícia Rodoviária Federal, Tribunais de Justiça, Oficial de Justiça e assim por diante, muitos concursos que estavam programados ou estavam abertos, infelizmente deram uma parada, né, óbvio, mas eles irão voltar com muita força. E o que eu acredito também é que, por causa dessa pandemia, eu que trabalho também com educação à distância, graduação e pós-graduação à distância, muitos acharam que, como não tem mais as aulas presenciais, seja em colégios, em cursos, em faculdades, a educação à distância ia dar um boom muito grande. Isso não ocorreu, né? Ocorreu sim, o pessoal começou a conhecer mais a educação à distância, houve um crescimento, sim, mas não houve aquele boom que muitos cursos, né, ou especialistas no assunto achavam que quem trabalhasse com educação à distância ia começar a ter agora um nível de trabalho extremamente elevado, e isso realmente não aconteceu. Dois grandes motivos. Primeiro, as pessoas ficaram com medo da atual situação, né, o que vai acontecer, né? E segundo, muitos ficaram desempregados ou ficaram com medo de perder os seus empregos e aí acaba não investindo nesta área. Mas isso mesmo, por muitas pessoas terem perdido seus empregos ou têm medo de perder os seus empregos nesse período de pandemia, né? Eu acredito ainda que os concursos públicos eles vão crescer a procura ainda mais quando passar tudo isso, né? Então é uma área que... muito gostosa de se trabalhar, né? É uma área que a gente vive dia e noite respirando resultado, né? Porque a gente vive de resultados e a gente trabalha em diversos cursos espalhados aí pelo Rio Grande do Sul e graças a Deus a gente está tendo um resultado muito bom, mas a gente está com a esperança ainda que os concursos públicos ainda vão crescer
ainda mais a procura, porque as pessoas agora estão percebendo que tendo uma certa estabilidade é muito mais tranquilo, né, para poder ainda passar por qualquer dificuldade aí do nosso dia a dia. É, nós, obrigado, Jamur. Nós estamos nessa incerteza, né, Jamur? Mesmo alguns editais já estando abertos, né? Sim. A gente não sabe de nada, até mesmo o Enem, né? Nós estamos com a data já pré-definida do Enem, mas é uma data que eu posso dizer que até então pode ser até fictícia, né? Já anunciaram a tal data, mas a gente não sabe o que vai se passar até lá, certo? Então, gente, esta é a ideia de tentar hoje, nesse encontro aqui, mostrar para vocês as diversas possibilidades na qual a matemática pode propor. Então, agora vamos passar a palavra para o... Eu estou curioso, né, para saber referente à SAT, né? Renato, pode passar para nós isso aí, a informação dessa prova? Eu estou curioso agora também. Vamos lá, então, olha só. Bom, para muitos alunos que são de escola brasileira e querem ter uma noção de como é o que precisa para estudar fora, seja nos Estados Unidos e algumas universidades europeias, o SAT, né, em inglês, SAT, ele é uma prova desenvolvida pelo College Board, que é uma empresa idônea que faz provas desse nível para os Estados Unidos e são aceitos pelo mundo afora. O SAT, ele se baseia muito, ele é muito parecido com o Enem, apesar de não ter aquelas perguntas tão extensas como tem no Enem, mas ele é um pouquinho diferente em relação ao conteúdo, né, porque a gente tem bem menos conteúdo, né? A escola americana, ela é separada em álgebra 1, curso de álgebra 1, que é realmente a oitava série, o curso de geometria, que envolve lógica, por sinal, tem uma unidade só de lógica e de prova geométrica no curso de geometria, depois o curso de álgebra 2, onde vem quadráticas e algumas outras funções, e depois o pré-cálculo na 11ª série. E alguns alunos que são hábeis e querem podem fazer o curso de cálculo já no último ano, né, que já vai contar, se eles conseguirem passar numa prova especial, já vai contar como o seu crédito da universidade de cálculo. Né, isso já é uma grande diferença que a gente tem em relação aos currículos, o que torna um pouquinho diferente para a prova que é aceita para entrar na universidade. O que é interessante, até a gente está falando antes, que eu acho que foi o Jamur que falou, né? Que... para entrar na universidade americana, além de ter essa prova, que não é obrigatória em muitos, é opcional, mas dá uma diferença se tiver uma nota boa, tu tem que ter um currículo no ensino médio invejável, né, para algumas universidades. Eles vão analisar todo o teu histórico escolar, de todas as disciplinas com as notas, e o currículo que foi dado nessas disciplinas, para poder ter uma noção de quem tu é. Então, eles não vão se basear só nessa prova. Essa prova pode ser um motivo de separação, de classificação dentro da admissão da universidade, mas tem toda a parte do currículo, tem entrevista online com recrutadores das universidades, né? O SAT ele é oferecido 7 a 8 vezes por ano, ao contrário do Enem e da URGS. Então, normalmente, agora a gente teria em agosto, mas também a gente está no Brasil, a gente está com a prova cancelada, né? Pelo motivo da Covid, as escolas não estão abrindo, né? Nos Estados Unidos também, muitas escolas acabaram cancelando o de agosto, vão fazer em setembro, tem outubro, tem novembro e tem dezembro, né? Porque para poder aplicar para a universidade americana, a aplicação começa normalmente em outubro, novembro e vai até meados de dezembro para poder aplicar para qualquer universidade, e a resposta só vai chegar lá por fevereiro e março, né? Então é um tempo maior de espera. Em relação à prova, são duas provas separadas, né? A gente tem a primeira parte, que é a prova sem calculadora, que são 25 minutos, são 25 minutos e 35 perguntas. Desculpa, 35 minutos e 25 perguntas. Eu tenho que traduzir isso porque eu tenho que ver em inglês. São 25 minutos e 20 perguntas de matemática, a primeira sem calculadora. E a segunda parte é 55 minutos com 38 perguntas. Então, as perguntas não são tão difíceis, não são tão extensas como são as perguntas da URGS e do Enem, mas eles pegam pelo tempo, né? Os alunos acabam se perdendo no tempo.
Não são perguntas que envolvem muita memorização. Eles dão uma fórmula, inclusive eles têm na primeira página, eles recebem as fórmulas geométricas todas, de área, de volume. Então eles não precisam memorizar fórmulas. Mas, nossa, é bem diferente, assim, né? Para quem está acostumado, eu estava acostumado com URGS, né? Eu fiz URGS, sou formado na URGS. Quando eu comecei a analisar a prova, eu ficava, gente, isso aqui faz, sei lá, faz mais sentido, porque tem coisas ali que tu não precisa ficar sabendo, memorizando, às vezes que tem que cair em algum vestibular ou alguma coisa assim, que tu sabe que faz parte da nossa vida, até porque o nosso funil para entrar na universidade é um pouco pior do que o funil nos Estados Unidos, né? Eu não sei se você tem alguma pergunta específica, alguém tem alguma pergunta aqui no YouTube que queira saber em relação à prova? O Renato, essa fala. Prova é realizada onde aqui em Porto Alegre? Aqui em Porto Alegre, a gente tem, o nosso centro de Porto Alegre é o da Pan American, que é uma realizada ali na Pan American mesmo. O aluno se inscreve pelo site oficial e escolhe o seu local. Tem outros locais no Brasil, mas a prova é feita sempre no mesmo dia, em todo mundo, né? Todo mundo para não ter problema. Uma vez por ano, Renato, ou semestral? Não, não, vai 7 a 8 vezes por ano. Eles, Ai, por exemplo, a gente teria uma agora em agosto. Ah, que tu caiu quando eu tava falando, né? Fora. A gente teria agora em outubro, mas não vai ter. A gente está com uma data para setembro, uma para outubro, novembro, dezembro, mas tudo vai depender de como é que vai ficar essa situação, né? Se o governo vai liberar a gente entrar ou não nas escolas, né? É interessante. Gente, se alguém tiver uma pergunta agora, deixa aí no chat a pergunta, tá? Que o Renato logo, logo já vai esclarecer. Certo? Gente, vou dar uma paradinha aqui para dar um oi para algumas pessoas que estão respondendo o chat, tá? Vamos ver aqui. O teu filho, Jamur, está aí respondendo, o Victor, tá? Dê uma boa noite aí. Quem mais? Temos o Fabrício, a Evelyn, a Josi. A Josi é tua prima, Jamur, tua prima, tá? Quem mais? A Naura. Tá, eu já vou inteiro no caso, né? A gente quer... Olha quem tá aqui, Jamor. O Jaime, dando um alô aqui na nossa live aí. O Seskine, tá? Quem mais? É isso aí. Certo, gente? Então agora seguimos. Diegueira, tem dois momentos, Diegueira, para não ficar pesado assim. O Diegueira vai puxar agora Enem URGS, vontade. Aí depois, entre Enem e URGS, o Eric assume. Pode ser, Eric? Falando sobre os Beleza. concursos. Então, Diegueira, que manda em primeiro lugar aí? Eu acho que ficou sem o som, Diego. Tá sem o microfone. É, eu tinha mutado porque meu cachorro começou a latir aqui no fundo. Agora é assim, né? Agora é em casa, né? Daqui a pouco meu filho vai ter aqui do lado. Vamos Já ver, bateu vamos na porta ver. várias vezes também aqui, queria mexer no computador. É assim agora. Então tá, sinta vontade, Diego. Vamos lá. Tá, assim, ó, eu vou falar então Beleza? primeiro do Enem um pouco e depois da URGS. Aí eu Isso entre aí, uma fala e outra, beleza. o Eric vai entrar, é isso? Tá. Então tá, vamos falar um pouquinho da prova do Enem, né? A prova do Enem que é agora a prova mais popular, né, no Brasil, até há uns 10 anos, assim, deixa eu ver, a prova começou em 2009, né, ali, prova de acesso, né, a universidades, né, e não apenas um exame que mede a qualidade do ensino médio no Brasil. E aí teve uma resistência muito grande, né, ali de 2009 até 2015, assim, 2014, assim, uma resistência muito grande, eu percebi, assim, dos meus colegas, até mesmo das escolas, em se preparar bem para o Enem, né? No Rio Grande do Sul, acho que ainda foi um pouco mais forte essa resistência, porque eu me lembro que, em contatos, assim, com outras escolas, ou quando o curso negociava materiais, eu percebia como em outros lugares do Brasil já estava bem mais, assim, a galera estava bem mais focada. Mas também é muito pela questão de que aqui a URGS, ela seguiu com o seu vestibular, né? E aí o pessoal é muito apegado a isso, então teve essa resistência assim no início. Hoje a prova já está muito mais bem aceita, tanto por escolas, pré-vestibulares, alunos, professores. A gente se adaptou a ela, né? Aprendeu a mexer com ela e é uma prova muito importante porque ela tem uma vantagem bem interessante em relação ao vestibular normal, que é tu não precisa dizer qual curso que tu vai fazer quando tu vai fazer a prova, né? Diferente do vestibular tradicional de URGS ou qualquer outra instituição. Quando tu vai fazer tua inscrição, tu já tem que tomar tua decisão, né? O Enem não, tu faz a prova primeiro e depois tu vai, né, via Sisu ou mais tarde, se tu tiver, né, os requisitos, pleitear uma bolsa para a Uni
Mas tu vai só no momento da tua requisição que tu vai, né, dizer lá no Sisu, ah, eu quero concorrer para, sei lá, né, medicina na URGS, eu quero concorrer para arquitetura na UFSC, enfim, tu vai, né, dizer qual é o teu interesse. Também, o legal do Enem é que tu pode concorrer, na época do Sisu, tu pode concorrer à qualquer universidade federal do Brasil, né? E é importante a gente comentar, né, durante muito tempo se falava muito assim, ah, então o pessoal de São Paulo, o pessoal do Rio, o pessoal do Nordeste vão vir pegar nossas vagas tudo, encarnados e tal, mas assim, na prática não se vê muito isso acontecendo, assim, a gente pensava isso, assim, ali em 2016, 2017, se falava um pouco nisso, mas na prática não acontece muito não, assim, eu pelo menos não percebo um movimento grande, assim, de migração do pessoal vindo para cá. De fato, a prova da URGS, né, depois eu vou falar melhor, ela é uma prova que ela é mais acessível, né, do que outros vestibulares do Brasil, então por isso esse medo que o pessoal tinha, né. E falando um pouco mais, assim, da estrutura da prova do Enem, né, nós tivemos uma mudança bem recente, né, dos dois domingos, né, foram as duas últimas edições que foram com essa diferença, né, que antes era feita a prova sábado e domingo, corrido. Uma mudança que eu acho muito vantajosa, né? Então, agora, os alunos fazem a prova num domingo e depois no outro domingo. E, né, a mudança também que foi feita de colocar ali a redação no mesmo dia de humanas e linguagens, né, que essa mudança também é bem recente, e colocar a matemática e a ciência da natureza no outro domingo. Uma coisa que eu acho legal de comentar, pessoal, que acho que pode enriquecer bastante aqui a nossa conversa, é que em 2018 eu fiz o Enem novamente. Eu já estava muitos anos dando aula, mas eu sempre comentava com os alunos, né? Eu falo assim, olha, eu falo aqui do ponto de vista de resolver uma questão num quadro com vocês, né? Mas, assim, faz muito tempo que eu não vivo essa experiência para poder dar umas dicas acertadas, e eu ficava o tempo todo me cobrando isso. Então, em 2018, eu fiz essa experiência, eu fiz a prova do Enem inteira, né, eu não fui só para fazer matemática, eu queria viver bem toda essa situação, né, que eles vivem, mas uma coisa legal, assim, foi perceber na carne mesmo aquela fala que a gente faz, mas perceber, assim, muito bem do quanto é... não tem como tu fazer toda a prova de matemática com qualidade, né? Tu tem que selecionar questões. Então, é muito difícil para quem precisa de um alto rendimento, né? Vamos falar aí, galera da medicina, receber esse conselho. Porque dá muita insegurança, né? Mas e se eu não fizer o suficiente? Eu acho que eu tenho que fazer toda a prova sim. Aí um dado legal para quem nos ouve. Quando eu fui fazer a prova de matemática, eu fui, né, no segundo domingo, com o intuito de gabaritar a prova, né? Mas eu já sabia que, muito provavelmente, o cansaço mental em algum momento ia me trair ali, eu ia errar alguma, né? Ia por falta de atenção. Mas eu tentei gabaritar. E também tentei para medir mais ou menos o tempo. E aí, pelo controle que eu tinha ali do pessoal riscando de meia em meia hora o quadro, né, avisando, eu estimo que eu precisei de aproximadamente 3 horas e 15 minutos para fechar a prova de matemática. Então, eu acho muito legal compartilhar isso com quem nos ouve, porque se eu que tenho experiência no preparo, né, e qualquer um de nós acredito que não seria muito diferente, precisei de mais de 3 horas para resolver toda a prova, né, imagina um estudante que não tem o tempo de experiência que o professor tem. Então, eu acho legal trazer esse dado para tentar vender melhor essa mensagem, né? A prova do Enem de matemática, ela não foi feita para que tu faça todas as 45 questões, salvo raríssimas exceções. Ela foi feita para que tu saiba escolher quais questões tu deve fazer lá dentro e que tu tenhas a clareza de que tu tem que deixar algumas para trás. Lembrando, né, que na estrutura da prova do Enem, a gente tem a TRI, onde as questões que valem mais pontos são as questões mais simples. Então, tem que saber fazer a prova, né? E aí, para isso, a gente ensina como se faz. Depois, acho que no final, eu vou passar minhas redes sociais, né? E eu também separei alguns dados também. Pode passar agora, Diego. Pode passar agora, à vontade. Sinta vontade. Aqui eu estou fazendo uma apresentação geral, mas quem quiser conhecer mais o meu trabalho, e eu deixo bastante dicas sobre a prova do Enem, a prova da URGS, sobre como estudar matemática, dicas assim bem direcionadas, né, métodos, para que vocês possam otimizar os resultados de vocês. Então, quem quiser me seguir, pode me seguir lá no @professordiegueira no Insta, também pode se inscrever no meu canal no YouTube, no Diegueira Matemática, ou então, se quiser também ouvir alguns podcasts sobre dicas de melhoria nos teus estudos, de práticas de estudo, pode acessar no Spotify o Aprender Matemática, e aí tem alguns áudios que eu já deixei lá pra galera se organizar. E aí agora acho que o Bruno caiu de novo, né?
Ô, Diegueira, tu acha os enunciados do Enem muito compridos? É super cansativo, né? Porque como a prova, ela tem eles criaram, assim, né, uma necessidade, um valor muito grande para eles a contextualização, né? Eles precisam que a questão seja contextualizada, né? O que eu não acho seja uma coisa extremamente necessária, assim, acho que a matemática, ela tem outros valores, né? Só o fato de tu exercitar o teu raciocínio, mesmo que de forma abstrata, vai te trazer benefícios no cotidiano. Mas o Enem criou isso de que é muito importante a aplicação no cotidiano. Algumas questões ficam extremamente forçadas até por causa disso, né? Que dirá a galera da física, que vive criticando muito. Mas, enfim, né? Enunciados enormes, gigantes. Tem uma dica que muitos professores dão, e até eu dava até certo tempo, mas eu recentemente mudei, que é a dica de ler primeiro a pergunta e depois ler o texto. Nas questões tem texto grande, né? Eu acho que é uma dica válida, tá? Mas eu, depois de fazer muita, muita, muita questão nos últimos tempos e fazer a prova, eu vi que comigo isso não funciona muito bem. Acabou que ficou uma volta maior, porque eu li a pergunta e ficava inseguro, e aí acabava buscando no texto que faltava e acabou, ficou desencontrado. Para mim funcionou melhor, vou dar uma dica que, assim, ó, é bem recente, uma dica de ouro para quem está nos ouvindo, que para mim funcionou de uma maneira incrível. Não sei se vocês fazem isso também, professores, aqui que estão junto comigo. Quando vocês estão assistindo um vídeo, alguma coisa assim, que vocês estão estudando, um vídeo que tu não precisa ver todo ele, mas que tu precisa de alguma informação nele, vocês colocam em velocidade 1,5, velocidade 2, ou não? Sim. Total. Porque eu me viciei em colocar em velocidade 1,5 e 2. Eu quase não consigo mais assistir um vídeo na velocidade normal, né? E eu percebi isso, pasmem, isso me fez ler mais rápido. Agora eu também não tenho paciência para ler devagar. E aí eu consigo ler mais rápido, e se eu conseguir ler mais rápido e falar junto, a minha concentração fica muito boa. Então eu consegui um método para ganhar tempo na leitura de enunciado. Claro que no Enem tu não vai poder falar, né? Mas se tu puder treinar bastante isso, tu vai conseguir ler mais rápido o enunciado, e o fato de ler rápido aumenta a tua concentração, porque tu fica preocupado em não perder o que tá lendo. Então são dicas bem interessantes, assim, pra gente não precisar pular a etapa, não precisar, tipo, ir direto para a última linha. Tu pode ler toda a questão, mas tem que ler ela ganhando tempo. E aí uma dica legal é brincar com audiobooks e vídeos em velocidade aumentada. E, Diego, reforçando aquele comentário que você fizeste referente a fazer o Enem em 2018, né? Pensando bem, assim, tu viveu toda aquela experiência que o aluno vive, né? Porém, tu fez a prova em 3 horas e quanto? 3 horas e... É, aproximadamente 3 horas e 15, pelo que eu mais ou menos identifiquei ele. E aí, claro, tu viveu toda a experiência que o aluno, mas querendo ou não, no teu subconsciente, tu não tinha aquela pressão que tu precisava passar. Tu viveu todo o ambiente, né? Mas ainda, o aluno, além de viver esse ambiente na qual tu viveu, ele tem aquela pressão ainda de ter estudado um ano, de repente, 2, 3 anos de cursinho, não sei, e tem que passar, né? Às vezes a pessoa também, ela se atém muito ao que os outros vão dizer, não é? Tem pessoas, às vezes, que fazem 2, 3 anos de cursinho e não conseguem passar, e aí elas já entram um pouco derrotadas pelo fato de o que os outros vão pensar, né? Então, esse fator psicológico derruba muita gente também, né? E outro comentário, antes de passar pro Eric também, quanto à prova do Enem, quanto à questão que o Diego disse, que o Diegueira disse agora, de não concluir a prova, isso é fato, gente. E na prova do Enem, tem que saber alguns conteúdos básicos, onde esses conteúdos básicos seriam suficientes para que a pessoa resolvesse metade ou um pouquinho mais da prova. Tá? Claro que tem aquelas questões que, de repente, o tópico, a recorrência é muito pequena no decorrer dos anos. Mas eu separei razão e proporção, gente, que tem que saber na prova. Tem que entrar sabendo na prova do Enem. Grandezas proporcionais, tu tem que saber, gente. Essas aí são as questões fáceis, né? Aquelas que vão te pontuar mais. Outra, as operações básicas, gente. As operações básicas e questões de aritmética, tu tem que saber também. Análise gráfica, cálculo de área de figura plana, porcentagem e cálculo de juros. Tem mais tópicos? Claro que tem. Mas esses 7 que eu listei para vocês aqui já seriam o suficiente para tu fazer metade ou um pouquinho mais da prova. Tá? Claro que aí, no caso, depois tem as questões mais específicas. Outro detalhe também, né, Diego, é que nem você falou, acho que houve mudança nesse tempo na prova do Enem. E todo mundo dizia que antigamente a prova bastava a pessoa ler, que ela achava a resposta dentro da própria prova. Com o passar dos anos, eu posso dizer que a prova do Enem, ela virou, sim, conteúdo
Tá? A pessoa tem que saber compor fora a conta, a textualização. Aí todo mundo diz, né, a prova da URGS é uma prova tradicional, conteudista, e a do Enem não é. Gente, já não é mais assim. A prova do Enem é uma prova conteudista atualmente, sim, fora a contextualização. Tá? Então, não sei se alguém quer mais dar uma contribuição com a prova do Enem. Tá? Uma outra pergunta, então, gente, que está aqui no chat. Deixa eu dar uma lida aqui. O Jaime... Paulo, quanto ao sorteio, Paulo, nós vamos encerrar no final da nossa live, mas o comunicado de quem vai conseguir, vamos dizer assim, ser sorteado quanto a 5 bolsas na qual o professor Jamur vai ceder para nossos telespectadores e o curso na qual o Diegueira e mais os livros que o Diegueira, que seriam 7 contemplados, somente amanhã, tá? Para que nós venhamos fazer a conferência direitinho, se enquadra direito com os requisitos na qual foram ditos, tá? Um oi aqui para o Gabriel, tá? Cleusa também, Evelyn, tá? A Evelyn acho que foi aluna do Diegueira aí, né? A Evelyn tá perguntando se tu gabaritou, Diego. É, pois é. Não, aqui, ó, eu fui pra prova já avisando a galera, eu vou com tudo pra gabaritar, mas eu sou muito distraído. Eu sou muito distraído. Ó, chegou aqui, ó, chegou. Mas eu sou muito distraído. Aí. Pra ter uma noção, eu errei uma na grade, pra começo de história. Aí li uma também errado. A de matriz eu interpretei errado. Eu errei, acho que ao todo 3 questões. Por falta de atenção, olha aqui, né? Por falta de atenção. E uma errada na grade. E é legal, quando eu trabalhei com o Ita, eu trabalhei no preparo para o Ita, eu desabafava muito com o Eric, né? O Eric que me ouvia os meus desabafos, às vezes, né? Eu senti muita dificuldade no início, eu não tinha esse costume. E quando eu trabalhei com o Ita, eu aprendi, assim, que é muito importante a gente aceitar que a gente vai errar, que o professor pode errar, e mais ainda, que a gente tem que dizer isso para os alunos. Que uma coisa muito legal que eu ouvi alguém me dizer uma vez foi assim, ó, se a gente ficar vendendo uma imagem que o professor não pode errar, a gente vai construir um ser humano, nosso aluno, pressionado e pensando que ele tem que ser uma pessoa perfeita. E aí a gente só vai contribuir para as doenças da mente, né, para as variações da depressão. Então, eu faço questão de falar, não gabaritei. Fui com sangue nos olhos, mas eu já tinha noção de que seria difícil e não gabaritei, não. Beleza. E ultimamente, né, a ansiedade está pegando mais do que o conteúdo, às vezes, em algumas provas. Né? Mais uma perguntinha, então, antes de a gente passar. Aqui nós temos a Cleusa dando boa noite, a Evelyn, a pergunta já foi respondida. A Josi de Oliveira. Trabalho fora, cuido de casa, tenho filha pequena, qual seria o tempo mínimo para estudar diariamente? Gente, alguém quer responder quanto a tempo mínimo de estudo? Assim, ó, eu acredito que com um cronograma balanceado, dependendo do foco para onde que ela está estudando, né, faz um cronograma balanceado, eu sempre acho que quantidade não é o caso, a questão é qualidade, né? Então, assim, se tiver um equilíbrio das quantidades de matéria que tem que estudar, né? Lembrando que não é, assim, um equilíbrio dividir o tempo da semana igualmente. Né? Tem matérias que não é, não estuda todas as matérias no mesmo nível, no mesmo peso. Mas eu, assim, para dar uma resposta numérica, se conseguir estudar 1h30, 2 horas por dia e fazer isso, assim, sei lá, de segunda a sábado, olha, vai ter um ganho muito grande. É muito difícil colocar isso em prática. Tem gente que supervaloriza. Assim, ah, mas para passar medicina eu tenho que estudar 8 horas por dia. Não, nada a ver. Até porque vai ser difícil tu ter um bom rendimento nessas 8 horas aí. Tu não vai conseguir ficar focado todo esse tempo. Então, eu chutaria aí 1h30, 2 horas, levando em consideração, né, a dificuldade que ela tem de tempo e pensando que 1 hora pode ser pouco, mas também dá para fazer um ganho legal. E fazer uma evolução também, né, Diego? Começar com um tempo mínimo, né? E se der, vai aumentando até chegar nas 2 horas, que seria considerado, vamos dizer assim, o ideal, né? E para a pessoa que está começando agora, começar bem pelos tópicos básicos mesmo, né, gente? Porque não tem saída, né? Nós aqui da matemática, nós sempre batemos essa tecla. A matemática básica é o que faz com que a pessoa não venha se dar bem no concurso. Tá? A pessoa, às vezes, ela vai se dar por conta que ela precisa estudar matemática para um determinado concurso de alto nível, mas o que fez a falta para ela ir bem no concurso foi o pré-requisito do ensino fundamental. O ensino fundamental é de extrema importância. A pessoa diz assim, lá não tem a contextualização, eu trabalhar com produtos notáveis, trabalhar com a faturação,
trabalhar com a potenciação, onde lá eu só aprendo regrinhas e não acho a tal aplicação. Gente, é lá que está o essencial, onde a pessoa dominar a matemática básica, consequentemente, quando tiver uma contextualização, vai se tornar mais fácil, tá? Então, todos os professores batem nessa tecla. Matemática básica, gente. Não tem outra saída. Vamos pegar os livros. Deixa eu adicionar. Deixa eu adicionar que o mesmo vale para o SAT, assim, para a prova internacional. É, eu aplico, às vezes, a prova do SAT com os meus alunos de sétima e oitava série e eles conseguem resolver 80% da prova. Porque ela é baseada em proporcionalidade, em razão, em resolução de equações simples e sistema de equações. Tudo aplicado. Então, assim, é muito básico, às vezes. Então, se tu ficar preocupado em estudar só o avançado e, às vezes, tu acaba esquecendo de coisas básicas, vai chegar aquelas questões básicas, tu vai te perder, porque tu vai te perder por causa do enunciado. Normalmente, as questões básicas é que aqueles enunciados mais complicados, né? Justamente para pegar o aluno, né? É, não, é isso aí. Então, a matemática básica é de extrema importância, até mesmo, né, Jamor, na parte do raciocínio lógico, né? O Jamur deve ter uma dificuldade que eu digo assim, de pegar o aluno e não ter visto nunca o raciocínio lógico, né, Júnior? Para ti deve ser algo muito gratificante em ter que ensinar o aluno desde o início, né? Porque a passagem do aluno hoje pelo ensino regular, não tem uma escola que ensine o raciocínio lógico, a não ser as escolas internacionais da qual o Renato mencionou, não é? Não temos, gente. Passando pelo ensino regular, tu vai ver ali a ideia de teoria dos conjuntos, não é? E o grande problema, né, Luciano, da matemática básica. Desculpa, cortou um pouquinho aqui. Mas, por exemplo, em concurso público, tu pega muitos alunos que têm 30, 40, 50 anos. Exatamente. E esses alunos fazem uma luta que não estuda. E o grande problema deles é, eu digo, o grande mal que nós temos hoje na matemática é isso aqui, né? Hoje em dia o pessoal não sabe nem os números de celular e telefone dos familiares. Mas isso então, é real. Assim, ninguém sabe mais calcular, não sabe mais dividir. Falou em divisão com número, com vírgula, o pessoal sai correndo. É assustador se tu pegar esse pessoal assim, de uma certa idade, quer voltar a estudar. O grande problema é a matemática básica. Exatamente. Então é isso aí, gente. Não, independente do nível de concurso, do estilo de concurso, né, a matemática pega todo mundo, né? Se a pessoa não tem esse conhecimento. Certo, gente? Agora vamos convidar o Eric, não é? Para falar sobre escolas militares para nós aí. Eric, fica à vontade em dividir. Eu sei que nós temos vários cursos aí, vários concursos, não é? Sinta-se à vontade, não é? Eu tenho alguns alunos que são curiosos referente à AFA, né? Se tu puder depois dar uma ênfase na AFA, mas sinta-se à vontade. Tá? Olá pessoal, então mais uma vez queria agradecer a oportunidade. Bom, falando aqui sobre os concursos militares, eu acho que num primeiro momento é importante a gente separar, esclarecer como que você pode ingressar na carreira militar, né? É muito comum, assim, eu converso com pessoas na rua ou até alunos, e aí ele fala, eu tenho um primo que ele é sargento. Aí quando vai ver, ele se alistou, só que a pessoa não sabe dizer se ele é sargento, se ele é tenente, se ele é capitão, se ele é coronel, entendeu? Confundem muito as patentes, né? E isso é muito normal porque a carreira militar é um âmbito muito restrito e no meio civil muita gente não conhece, né? Ouve falar muito de maneira esporádica. Então, assim, no primeiro momento, eu queria esclarecer que existem basicamente duas formas de você seguir a carreira militar, né? A primeira delas é pelo alistamento militar aos 18 anos, tá? Nesse alistamento, você não vai seguir carreira, você vai ser temporário, você vai poder ficar apenas 8 anos na Força Armada. E você pode se alistar no Exército, na Marinha ou na Aeronáutica. Tá? Como eu falei, você vai ser temporário, você não vai se aposentar pelo Exército, você não vai se tornar oficial do Exército, de carreira, etc. Então, existe a primeira forma, que é o alistamento. Então, geralmente, no alistamento, a pessoa começa com 18 anos como soldado, aí pode passar para cabo, depois ele pode, se ele quiser continuar, ele vai a sargento temporário e, eventualmente, os casos do CPOR, quem fizer o CPOR, que é o curso preparatório de oficiais de reserva, pode se tornar um tenente temporário, um oficial temporário.
tá? Mas em todos esses casos, a renovação deles dura até 8 anos. Depois disso, eles são compulsoriamente desligados, ok? Então, assim, para seguir carreira militar, você precisa fazer uma escola militar, tá? E aí, dentre as escolas militares, elas se subdividem em duas, tá? Em dois tipos de escolas. As escolas de sargentos, que são escolas de praça, e as escolas de oficiais, tá? As escolas de sargento, nós temos do Exército, que é a ESA, Escola de Sargento das Armas, nós temos da Marinha, a Escola de Aprendiz Marinheiro, e a gente tem a Escola de Sargento da Aeronáutica, a IAR, a Escola de Especialistas da Aeronáutica. Tá? Bom, nesse concurso, o candidato, né, aquele que passar nessas provas, vai fazer um curso de 2 anos, tá? Então, o curso de sargento ele dura 2 anos, e ele sai com um diploma de nível técnico, tá? Não é um diploma de nível superior. E ele vai ser um sargento de carreira, ele vai poder seguir carreira na Força Armada, podendo até se aposentar. No final da carreira, ele pode, algumas Forças Armadas, e aí varia um pouco, tem a possibilidade de ele se tornar oficial. Então, por exemplo, do Exército, que é o que eu conheço mais, aquele que se forma na ESA, ele fica durante em torno de 25 anos, a cada 6 anos ele tem a promoção, ele começa como terceiro sargento, segundo sargento, primeiro sargento, aí depois vai a subtenente, depois eventualmente a aspirante, ou talvez até segundo tenente. Aí é o posto máximo, que alguns podem, antigamente poderia até chegar a capitão, mas isso atualmente é muito raro. Então, seria essa a situação, né? Se a pessoa é sargento, provavelmente ela é de uma dessas escolas de sargento. E as escolas de oficiais, que são do Exército, que é a AMAN, Academia Militar das Agulhas Negras, da Marinha, que é a Escola Naval, e da Aeronáutica, que é a Academia da Força Aérea, tá? Os concursos de nível superior, eles são bem mais difíceis, né? São concursos que o aluno precisa ter concluído o ensino médio, e eles dão um diploma de nível superior. No caso da AMAN eles dão um diploma de ciências militares, e se o aluno se forma na área de intendência, recebe também um diploma de administração. Na Academia da Força Aérea, a mesma coisa, e na Escola Naval, eu não sei, talvez a intendência deva dar também o diploma de administração, e ele se forma em ciências náuticas. Então, essas são as características gerais, assim, da carreira militar, como você pode ingressar na carreira militar. Agora, como é que funciona especificamente a prova de matemática desses concursos? Né? A prova das escolas de sargentos são provas que têm, as escolas de sargentos, os concursos, têm muito mais vaga, né? Geralmente, a escola da IAR, ela tem 2 concursos por ano, tá? Geralmente com em torno de 500 vagas em cada um deles, então isso dá uma quantidade bastante grande, né? Aí em Porto Alegre tem muita gente que procura esse concurso por causa da base aérea que se localiza em Canoas, então muita gente conhece, né, a aeronáutica por causa dessa base aérea, então o concurso da IAR é bastante concorrido, muita gente quer, né, esse concurso. Quais são as vantagens, né, de ser um sargento? Né? A vantagem é que você, ao ingressar numa escola militar, você já recebe salário, então você ganha para estudar. O salário de um aluno é em torno de 800 a 900 reais. Acho até que tem aumentado, eles têm tido alguns aumentos. Eu sei que nas escolas de oficiais o salário já chega a 1.100 reais, 1.200 reais. Além disso, você tem moradia, porque você tem direito ao alojamento da escola. Você tem o plano de saúde das Forças Armadas, direito a policlínicas, plano odontológico. Então, você tem uma série de possibilidades. Fora, é claro, a já contribuição para a aposentadoria, né? Não sei se muitos sabem, mas a aposentadoria dos militares ainda é de 30 anos, né? Ainda não foi estendida, sendo que o tempo de escola já conta. Então, se você entra numa escola militar aos 18 anos,
você já está recebendo e esse tempo já está contando para sua aposentadoria. Você se aposentaria com 48 anos, né, com salário integral, como outros concursos públicos. Então, além da estabilidade, né, de ser um concursado do serviço público. Bom, então, falando sobre especificamente, né, a Escola de Sargentos da Aeronáutica, ela fica em Guaratinguetá, São Paulo. Lá o aluno vai se formar e ser sargento, né? O sargento, ele vai ser um praça, ele vai ter, com relação à rotina, ele vai trabalhar em algum quartel de acordo com a área de especialização que ele escolher e vai ter os serviços, né, da função que ele adquirir no quartel, além dos plantões, né? Na aeronáutica, mais ou menos a mesma coisa. Com relação às escolas de oficial, né? A gente estava falando aí, a AMAN, o ingresso, não existe um ingresso direto para a AMAN, você tem que entrar pelo concurso da ESPSEX. Então, a Escola Preparatória de Cadetes do Exército, que fica em Campinas, em São Paulo, você primeiro faz um ano na ESPSEX, o concurso é feito para a ESPSEX, não diretamente para a AMAN, então você faz um ano na ESPSEX, depois você fica 4 anos na AMAN, que fica localizada em Resende, aqui no estado do Rio de Janeiro, quase na fronteira de São Paulo. Com relação à AFA, Academia da Força Aérea, ela fica localizada em, agora esqueci, Pirassununga, interior de São Paulo. Lá você pode escolher pela aviação, pela intendência, pela infantaria. Muitos alunos gostam da AFA, aí em Porto Alegre, especialmente pela questão da base aérea, como eu mencionei, né, muitos alunos procuram aeronáutica, mas também pela aviação, né? A aviação é algo que enche os olhos de muitos jovens, né? Que poder ser aviador, poder ser piloto, além de você poder seguir carreira não só na Força Aérea, como também na aviação civil. Você pode ser... eu tenho ex-alunos que são pilotos de... empresas de aviação particulares, né, de milionários, né, empresários que alugam, ou até mesmo de companhias aéreas, né, Gol, TAM, etc., né, Avianca, Azul. Então, isso chama muita atenção, né, muita gente quer pilotar. Além disso, existem outras escolas que são diferentes, né? Essa seria a carreira padrão, digamos assim, né? Para você seguir carreira nas Forças Armadas. Mas existem 3 escolas que fogem desse padrão. O IME, o ITA e a EFON. Tá? O IME é a Escola de Engenharia do Exército. Então, a sigla significa Instituto Militar de Engenharia. Fica localizado aqui no Rio de Janeiro, na Praia Vermelha, numa localização muito privilegiada, perto do bondinho, do Pão de Açúcar. Quem já visitou aqui o Rio de Janeiro, essa área da Praia Vermelha, já deve ter conhecido. Uma área muito bonita, muito legal assim, de se visitar, um ponto turístico internacional. No IME, o aluno ele vai seguir carreira militar, então o IME é uma escola de oficiais. O aluno, depois de formado, ele já é oficial, ele vai direto a primeiro-tenente. Então, ele não passa pelos estágios como na AMAN, por exemplo. Quando você se forma na AMAN, na AFA ou na Escola Naval, você se torna aspirante. Né? Aspirante é oficial. Durante 6 meses, você faz algo como um estágio para ser oficial. Então, durante esses 6 meses, você pode, digamos, ser desqualificado como oficial. Eles podem achar que você não tem aptidão para ser oficial e eles podem te desligar da força. Tá? É muito raro isso acontecer, né? Muito, muito raro, mas está respaldado pelo regulamento. Então, eles são aspirantes, depois eles vão a segundo tenente, depois a primeiro tenente, depois capitão, major, tenente coronel e, enfim, general. No caso do IME, eles pulam essa etapa de ser aspirante e segundo tenente, eles vão direto a primeiro tenente, tá? Já no início do 5º ano. Então, a gente cumpre 4 anos como aluno de engenharia e, no início do 5º ano, vai direto ao primeiro tenente para, depois de formado, você ir servir em algum quartel, né, da sua especialidade. Então, se você escolher, por exemplo, a engenharia eletrônica, você vai servir num quartel que trabalha com telemática, com eletrônica, etc. Se você escolher computação,
você vai servir num quartel, geralmente em Brasília, onde tem os centros de defesa cibernética do Exército. Se você escolher engenharia mecânica, você vai trabalhar nas indústrias de blindados do Exército, né, de tanques, de guerra, etc. Se você escolhe engenharia de materiais, você pode trabalhar na área de nos centros de avaliação do Exército, onde você faz avaliação de materiais, balísticos, coletes, etc. Enfim, e além do INE, a gente tem também o ITA, que é o Instituto Tecnológico da Aeronáutica, que é um concurso que tem... São os dois concursos em matemática considerados mais difíceis do país, o IME e o ITA. O ITA ele é muito mais conhecido, né, por diversas razões, acredito que... na verdade, eu não sei direito explicar o porquê o ITA é muito mais conhecido que o IME, mas, assim, os dois são... temos mais um aí para a live. Aí. Companhia que tem mulher, Diego. Olha aí. O ITA ele é um concurso que tem o mesmo grau de dificuldade do IME, né? Eles têm, são pares ali, são irmãos. Na verdade, o ITA ele era um departamento do IME. O IME é uma escola, a escola de engenharia mais antiga do Brasil. E o departamento de aeronáutica que o IME tinha foi destacado e se tornou o Instituto Tecnológico de Aeronáutica na década de 50, no governo do Juscelino Kubitschek. E aí ele é instalado lá em São José dos Campos. O Instituto Tecnológico da Aeronáutica é o concurso, como eu falei, mais conhecido do país, acredito que, né, pelo menos dentre o IME e o ITA, né, muitas pessoas acredito que procuram ele pela questão dele dar a possibilidade de se estudar engenharia aeronáutica, né, engenharia de aviões, que é algo que também chama muita atenção, e também a engenharia aeroespacial, né, então que seria trabalhar com foguetes, naves espaciais, lançamentos. Então, dali, por exemplo, se você tem interesse em ser um astronauta para a NASA, ali pode ser um caminho a ser seguido. O ITA, então, assim, como é que funciona lá no ITA? O ITA, os alunos, eles têm... Também é uma escola de engenharia, são 5 anos de formação. Durante os primeiros anos, o aluno... Nicolas está fazendo uma pergunta. Já vou falar da EFON, Nicolas. Daqui a pouco vou falar sobre a EFON. No ITA, você, quando se forma, durante os 3 primeiros anos, você tem aulas de engenharia. No final do 3º ano, se você optar por ser militar, você já vai direto também a primeiro tenente. Então, é algo bem interessante. Porque hoje o salário de um primeiro-tenente já bruto é em torno de R$ 9.000. Então, imagina um aluno que está no 3º ano da engenharia, com, sei lá, se ele entrou com 18, ele estaria com 21 anos, já ganhando um salário bruto de R$ 9.000. Então, fora que ele já tem todos esses benefícios que eu falei. Ele tem alimentação, né, que tem o refeitório próprio do quartel. Ele já tem alojamento, ele tem... o salário, ele está recebendo para estudar, né? Então ele não trabalha 8 horas dedicado, ele fica apenas o horário das aulas, o resto do tempo dele ele pode ir livre. Então é um concurso que eu acredito que muitas pessoas, se soubessem dos benefícios da carreira militar, também procurariam mais ainda, né? Eu via, até pelo perfil aí do pessoal do Rio Grande do Sul, que é um perfil que há um movimento migratório muito grande, né? No tempo que eu passei em Porto Alegre, eu notei que a maioria das pessoas que estudam em Porto Alegre não são de Porto Alegre, né? Eles vêm de Pelotas, Santa Maria, até da região da praia, né? Do litoral, Tramandaí, etc. Itacundo, Rio Grande. Então, é muito comum os alunos serem de fora. Então, assim, eles já são desapegados, digamos assim, da família, já estão acostumados a morar longe. Então, para eles, seguir a carreira militar seria relativamente tranquilo. Coisa que, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro não é tão comum. Então, a gente tem muitos alunos... Aqui no Rio de Janeiro, acho que é o único local onde as pessoas preferem o IME ao ITA. Então, o restante do Brasil todo procura o ITA. O ITA é um vestibular muito mais famoso, muito mais conhecido, e aqui no IME, e aqui no Rio, o IME é mais conhecido. Bom, falando especificamente das... e faltou falar da EFON. A EFON é uma escola da Marinha, só que é da Marinha Civil.
Então, assim como existe a aviação militar e a aviação civil, existe a marinha militar, que é a marinha de guerra, que é formada na escola naval, e existe a marinha civil, que é formada na EFON. A EFON significa Escola de Formação de Oficiais da Marinha Mercante. Então, é para quem deseja trabalhar com transatlânticos, ou navios cargueiros, ou plataformas de petróleo. Então, as pessoas formadas na EFON, elas têm essa área de trabalho, né? Durante muito tempo, eles tinham muitos empregos, muitas vagas de emprego em plataformas de petróleo da Petrobras. Atualmente não está tão fácil assim. Eu tenho ouvido falar que o pessoal da EFON está tendo dificuldades em conseguir emprego, mas acredito que por uma crise geral aí, em todos os aspectos. A grande desvantagem é que você... Né, desvantagem, aí vai de cada um também, né? Mas, assim, na EFON você não é militar. O curso é militar, você recebe salário, alojamento, fardamento, alimentação no refeitório, mas depois de formado você é civil, você tem que correr atrás do seu emprego, né? Como é uma área que você trabalha com carregamentos, né, muito dinheiro, área que envolve carregamentos internacionais, obviamente trabalha com muito dinheiro, os salários nessa área são muito altos, mas depende também do cenário internacional, de como é que está o contexto, né? Num cenário de crise, por exemplo, eles têm muita dificuldade de conseguir trabalho. Falando assim, agora falando sobre as provas de matemática especificamente, né? Do concurso em geral, as provas de sargento são provas, digamos assim, mais tranquilas, né? Geralmente, o aluno que procura a prova de sargento é o aluno que não tem mais idade para fazer as provas de oficial. Então, sempre que o aluno tem 17, 18 anos, a gente recomenda que ele estude para as provas de oficiais, né? AFA, EFON, Escola Naval, IME, ITA, né? Aquela que foi o sonho dele. Por quê? Porque essas provas, elas são bem mais difíceis. Então, se ele tem a idade para fazer o mais difícil, é melhor que ele tente o mais difícil e depois, caso ele não consiga, né, ele recorra à prova que é mais fácil. Então, as provas de sargento, elas são provas mais simples, só que o limite de idade delas é maior. Então, para a EAR e para a ESA, o limite de idade é até 25 anos, enquanto que para as escolas de oficiais, o limite é 21 anos. Então, se o aluno tem 17 anos, ele tem mais ou menos 4 tentativas para escolas de oficiais. Caso ele não consiga nessas 4 tentativas, ele ainda tem mais 4 tentativas para fazer para as escolas de sargento, né? Escolas de praças. Então, geralmente, é assim. Aí, as escolas de oficiais, né? Em relação às escolas de sargento, a ESA e a EAR, o nível, eu diria que, assim, a prova da EAR, ela é uma prova... Elas são provas com características muito distintas, né? A EAR, ela cobra apenas matemática, física, português e inglês, né? A prova da ESA é apenas matemática, geografia, história e português. E acho que agora esse ano entrou inglês. Então, assim, são provas muito diferentes. Então, às vezes é até difícil nós, como professores de curso, né? Montar uma turma que seja ESA e EAR ao mesmo tempo, porque as datas são muito diferentes, os conteúdos são muito diferentes, uma tem física, outra não tem, então são concursos que eu recomendo que, se você quiser estudar, faça um estudo preparado focado, né, para cada um deles, porque é difícil você estudar para os dois ao mesmo tempo, né? A EAR, a prova da EAR, ela, a primeira edição, em tempos normais, não de pandemia, ela ocorre em maio, e a prova da ESA ocorre em junho e julho. Então, você acabava que o tempo para terminar os conteúdos era diferente. Com relação às provas de oficial, a gente tem, eu diria que a EFON é o concurso mais fácil de se passar, não só pela questão da dificuldade da prova, o nível de dificuldade da prova, mas também pela quantidade de vagas. A EFON, ela geralmente tem 230 vagas, 220 vagas. Esse ano ela fez um corte grande de vagas, o número de vagas foi apenas de 120, eles cortaram pela metade o número de vagas, foi 110 vagas. Isso porque a própria EFON está dizendo que o mercado da Marinha Mercante está sobrecarregado, então eles decidiram cortar o número de alunos
de vagas para poder ter menos formandos daqui a alguns anos para ver se o cenário melhora. Então, mas mesmo assim, a EFAM continua sendo o concurso mais simples, né? Em seguida, eu diria que vem a prova da AFA, depois a prova da Escola Naval, depois a prova do IME e do ITA, elas ficam ali meio parelhos, né? Eu diria que o ITA ele é mais concorrido porque mais alunos procuram, mas em grau de dificuldade, eu diria que eles são parelhos, né? A prova do ITA de física ela é mais difícil, enquanto que a prova de matemática do IME é muito mais difícil. A AFA e a Escola Naval são concursos muito difíceis de se entrar, porque o número de vagas é muito reduzido, né? São em torno de 60 vagas para cada um deles, a Escola Naval acho que é menos ainda, chega a 30 vagas. Isso porque um detalhe muito importante que poucos sabem é que a Marinha Aeronáutica, elas têm colégios próprios, né? Então, assim como o Exército tem, entre aspas, o Colégio Militar, que é o Colégio do Exército, a Marinha tem o Colégio Naval, que fica localizado aqui no Rio de Janeiro, e a Aeronáutica tem o Colégio da Aeronáutica, que é chamada de EPCAR, tá? Escola Preparatória de Cadetes do Ar. Então, os alunos que se formam, né, diferentemente do Colégio Militar, é até estranho fazer essa comparação, porque o Colégio Militar não tem nada a ver, né? O Colégio Militar ele praticamente não tem uma carreira militar. Diferentemente deste, a EPCAR e o Colégio Naval, você tem uma carreira militar. Então, o aluno com 14 anos, ele é emancipado, tá? Ele é emancipado e lá ele vai ter um treinamento militar. E após formado nesses colégios, eles têm vaga garantida direto na AFA ou na Escola Naval, de acordo com o colégio que eles cursaram. Então, é diferente do Colégio Militar. O Colégio Militar tem uma proposta diferente, né? Ele, na verdade, ele tem uma proposta de ser um benefício para os filhos de militares. Então, como militar, ele tem essa característica de ter transferências pelo Brasil com muita frequência, então os filhos dele ficam muito prejudicados, né, com relação ao colégio. Então, por isso que há os colégios militares, eles são feitos para, com benefícios para os filhos de militares, né? Então, por isso que o colégio militar não é bem não é análogo ao colégio naval e militar. Mas é uma forma, como muita gente conhece o colégio militar, porque tem praticamente todas as capitais. Então, eu faço a analogia que eu acho que fica mais fácil de entender, tá? Mas quem faz, de fato, o papel do Colégio Naval e da EPCAR, na verdade, é a SPSEX. A SPSEX era um colégio de ensino médio até, sei lá, 10 anos atrás, e ela deixou de ser um colégio de ensino médio e passou a ser como se fosse o primeiro ano da AMAN, né? Então, hoje ela tem outra característica, mas ela antes, você poderia fazer o primeiro, segundo e terceiro ano na SPSEX. Então, a SPSEX que seria o equivalente, mas agora deixou de ser assim. Com relação ao concurso da AMAN, a prova de matemática, ela tem um peso muito alto, é muito importante, né? Ela tem 20 questões da prova, que tem um total de 100, então ela tem peso 2, então é uma prova, a matemática tem um peso enorme. O nível de dificuldade, eu diria que está um pouco abaixo da EFON, da AFA e das outras, né? Da EFON, da AFA e da Escola Naval, mas é uma prova que bastante exigente, porque ela tem um nível um pouco abaixo, porém ela é uma prova que envolve história e geografia. Então, o aluno tem que estudar outras disciplinas, né? Enquanto que a Escola Naval e a AFA é só matemática, física, português e inglês. Acho que eu falei bastante aqui, tem algumas perguntas aqui. Uma baita de uma aula, né, Eric? Então, para quem almeja a carreira militar, é uma baita de uma aula você deixa agora, né? E antes, só deixa eu dar um recadinho aqui antes de... O Juliano, nosso colega Jamur e Diegueira, tá mandando um abraço aí, tá? Eric, nós trabalhamos com o Colégio Militar, né? Os alunos, eu, Jamur e Diegueira, a gente trabalha há anos já com o ingresso dos alunos pequenos, né? E até mesmo alunos que ingressam no ensino médio pro Colégio Militar, que é uma busca hoje, né? Eles procuram muito mais a família mais pelo nível de ensino, né? Então, sim, é uma carreira muito almejada, vamos dizer assim, né? Nós temos aqui ainda a Natália Schumacher, olá, Natália, o Gabriel Zanetti, Cleusa, quem mais que nós temos um recadinho aqui, a Marcele, o Juliano, a Gabriele, tá? Mandando um recado aqui para o Jamur, professor Jamur, muito top, a Nicole, a minha aluna também, boa noite, Nicole. A Caroline Moro está fazendo uma pergunta: quanto tempo dura o curso da Sargento Aeronáutica? Eu acho que já respondeste o Eric, 2 anos, né, Eric? Dois anos, exatamente. É Guaratinguetá, né?
é Guaratinguetá? Guaratinguetá é ESA. A ESA, se não me engano... Não, a ESA não é Três Corações. A ESA é Três Corações. Minas Gerais. Então é a EARC e a Guaratinguetá. Confundi. O que mais que nós temos aqui? O Nicolas já respondeu essa pergunta. Então, era isso, tá? Jamur, não sei se tu tá ocupado agora, o Jamur tinha, tá? Pode continuar ainda, Jamur? Tinha um compromisso, né, Jamur? Tá? Tenho um compromisso, tá. Daqui a pouquinho eu vou sair. Tá, mas Jamur, se tu já quiser dar o comentário sobre o teu sorteio, tá? Antes da tua saída, aí depois a gente passa pro Diego para falar sobre a URGS, tá? Pode falar sobre a tua bolsa que tu está ofertando. Ainda dá tempo, pessoal, de concorrer, mandando, marcando, seguindo nós lá no nosso canal, marcando os dois amigos, né? Marcando o Jamur, marcando o Diego, estão ainda em tempo de concorrer, certo, gente? Pode falar um pouquinho sobre a bolsa, Jamur? Claro. Eu disponibilizei aí para o pessoal do Cacholas fazer o sorteio, né? São 5 bolsas completas de um curso completo de matemática e raciocínio lógico, né? Dentro do meu site, né? No site professorjamur.com.br. É sem custo nenhum, com material didático todo para fazer download, baixar, com acesso ilimitado às aulas durante um período de um ano pode assistir todas as aulas. Óbvio que não é específico somente para concurso, porque ali tu vai ter todo o conteúdo da matemática. Então, pode utilizar para o Enem, pode utilizar para a URGS, pode utilizar para reforço escolar, pode utilizar para os concursos militares, como o aluno achar mais interessante, tá? E aí são 5 bolsas totalmente gratuitas, né? Curso completo, matemática e raciocínio lógico. Aí o pessoal do Cacholas vai colocar aí os sorteados depois, me passem os dados dessa pessoa para que eu possa fazer a liberação desses cursos, tá? E quem quiser me seguir aí nas redes sociais, pessoal, é @professorjamur, tanto no Instagram como no Facebook, né? Lá a gente está sempre colocando também alguns vídeos, dicas, falando alguma coisa, tirando fotos aí das aulas e mostrando os alunos estudando. Então a gente pode nos acompanhar ali no nosso trabalho. E quem for da região da Grande Porto Alegre e quiser, após essa pandemia, começar a se preparar melhor para concursos públicos, né? Ó, o Antônio Carlos aí, o professor Jamur Carlos e Vivian de São Paulo, manda abraços. Grandes amigões lá de São Paulo, lá, um abração para vocês. Quem quiser, depois dessa pandemia, começar a se preparar melhor para concurso público, né? Nós temos um curso de uma estrutura muito boa. Até o professor Juliano, que nos mandou um abraço aí agora há pouco tempo, né? O professor de português, nosso colega ali. Nós temos uma estrutura em Canoas, um curso preparatório para concurso chamado Nota 10, Nota 10 de Educação, fica bem na estação Niterói, na Avenida Guilherme Schell, né? Então, quem quiser pode nos procurar aí nas redes sociais também. Eu sou o Nota 10, @eu sou o Nota 10. A gente vai estar lá preparando os alunos para todos os concursos aí da região e os principais concursos que vão ainda voltar a reabrir os seus editais e que vão começar de novamente a partir do final dessa pandemia. Obrigado, Jamur, obrigado. Tá certo, Jamur? Vai ficar mais um tempinho ou já vai se despedir, Jamur? Vai se despedir? Pessoal, eu vou me despedir, eu tenho outro compromisso, tá. Aí eu vou deixar vocês agora conversando aí. Tá, legal, Jamur, eu agradeço, Jamur, a tua participação, tá? Obrigado pelo convite, tá? Eu até já vou falar na presença enquanto o Jamur está aí, né? Esse momento que nós estamos aqui de pandemia passando, né, nós queríamos então ofertar esse momento para os nossos alunos, para o nosso pessoal na qual está nos assistindo, né, e que esse pessoal que está aqui ao meu redor aí, gente, eles são responsáveis, vamos dizer assim, por um alto índice de aprovação de alunos em diversos concursos aqui no estado, né, gente, então, claro, estão faltando muitos colegas ainda, a gente sabe aqui, né, mas iremos ter outras oportunidades, mas fico muito grato de conseguir reunir esses feras juntos, tá, gente? Tá? Obrigado, Jamur, pelo convite, pela participação, tá? E por ter aceitado o convite, tá? Então, um abração aí para vocês, abração, Brubro, pelo convite, obrigadão, abração, Diegueira aí, a grande parceiro aí de curso, Eric, show de bola, Renato, cara, fazia muito tempo que eu não te via, prazer rever. Eu abração, também, Jamur, prazer rever. Pai, mãe, irmãos, todo mundo, né? Te conheço desde pequenininho aí. Pra ti também, pra toda a família. Não pôde estar com nós, né? Gente, infelizmente. Boa, mas... ia apresentar bastante. Teremos outras aí, oportunidades. Com certeza. Um abração pra vocês, tá? Vamos fazer uma nova edição daqui. Abraço, Jamur.
Gente, não, fazer a edição sem peso, se Deus quiser, daqui a pouco, né? Gente, mais um oi aqui, o Thiago Farias está mandando uma boa noite. O Thiago, meu aluno lá, está se preparando lá para ingresso no Colégio Militar e no Tiradentes. Isso aí, Thiago, seguimos a luta nos estudos, tá? O Victor, filho de Amor, aqui está dando uma boa noite também. O Miguel, boa noite, Miguel. E agora, né, o curso, vamos dizer assim, tão, vamos dizer, temido, né, Diegueira, por alguns aqui, que é a prova da URGS, né? Esta é o bicho papão aqui do Sul, vamos dizer assim, em termos de matemática, tá? Então, passo a palavra agora para ti, Diegueira. Opa, vamos lá, então. É bicho papão, mas também é a queridinha dos gaúchos, né? Então, é caso de amor e ódio, né? Exatamente. A galera reclama, mas geralmente a galera prefere a prova da URGS, né? Exatamente. É. Muito pelo que o Renato falou aquela hora ali, né, Renato? Da questão dos textos grandes, né? Aquilo é muito cansativo, né, cara? E a URGS te dá a opção de tu fechar a prova, né? Ela te dá a opção, assim, de tu conseguir fazer toda a prova. Agora, fazer todas as 45 de matemática do Enem e ainda fazer com qualidade as 45 de natureza, é impossível, praticamente, né? Vai ter que selecionar aí dentro. Então, acaba que a URGS ainda tem o carinho de grande parte dos gaúchos, né? Já mudou bastante. A prova da URGS é uma prova que ela é bem fácil da gente dominar, assim, a estrutura dela, né? Ela tem uma estrutura bem, assim, replicada ao longo dos últimos anos. É bem comum o posicionamento ali das questões, até questões muito parecidas, às vezes, de um ano para o outro, né? De tempos em tempos, tu encontra uma questão quase igual a alguma que já caiu anteriormente. A gente sempre tem ali em torno de 2, 3, 4 surpresas na prova, que são umas questões assim que tu mais ou menos não esperava, mas também não é tão diferente assim, e de resto é a mesma coisa. A URGS ela tem uma característica de que, diferente do Enem, que traz questões que muitas vezes não tem um conteúdo explícito, tem questões do Enem que tu só vai interpretar aquela história que tu leu, aquele texto, e tomar uma decisão, às vezes embasada apenas numa leitura de gráfico, interpretação de uma tabela ou operações básicas. Já a URGS não, a URGS ela vai exigir conteúdo, tu tem que saber conteúdo lá dentro. É muito difícil uma questão da URGS que tu vai conseguir resolver apenas usando coerência e interpretação de texto, né? Muito improvável. No entanto, a URGS, assim, ela vai privilegiar muito a técnica. Então, se tu chega na prova com uma boa quantidade de técnica memorizada, de macete não é a palavra, mas, assim, relações que tu deixa prontas, assim, sabe? Por exemplo, diagonal do quadrado, altura do triângulo equilátero. Quanto mais relações tu deixar pronta, conseguir trazer na hora da prova, maior é a chance de tu resolver uma questão num tempo muito rápido ou com muita tranquilidade, assim. Então, é uma prova que, se tu focar nela, tu leva bem menos tempo para dominar, para pegar a cancha da prova. Diferente do Enem, que tu vai ter que fazer muito mais trabalho em cima de prova, para, né, ter uma chance maior de tu dizer, olha, tô pegando o jeito, tô entendendo a prova. É muito difícil. A URGS não. A URGS tu consegue, fazendo muitas provas anteriores, ou até nem tantas, tu pega o jeito, tu entende, assim, o tipo de prova que tá ali na tua frente, aprende a estudar para ela e acaba até gostando. Né, a gente tem essa característica. Outra característica que a gente tem que falar da URGS é, em relação ao Enem, o Enem traz 45 questões, a URGS traz só 25, porém a URGS cobre uma variedade muito maior de assuntos. Tem muito mais conteúdo dentro da prova da URGS, né? Dentro da URGS tu vai ter questão sobre complexos, questão sobre polinômios, questão sobre sistemas lineares, né? Ela vai explorar muito mais detalhamento das coisas, ela vai te exigir daqui a pouco um conhecimento de um tetraedro regular, ela vai, né, entrar em produtos notáveis, e a maioria desses que eu tô citando agora não costumam cair no Enem, talvez um tetraedro regular, que eu citei ali, né? E se cair, talvez tu não precise saber o volume simplificado, né? Talvez seja um reconhecimento de planificação, mas talvez um volume de pirâmide, já eles te ajudam ali, te dão altura, enfim. O Enem, ele vai cobrar de uma forma diferente. A URGS espera muito técnica, né? Então, isso é legal as pessoas saberem as características das duas provas, porque é legal tu escolher uma prova para tu focar um pouco mais. Da mesma forma que eu digo para os alunos, não deixa de fazer nenhuma das duas, porque tu vai abrir mão de chances, mas também eu sempre digo assim, ó, tenta escolher uma para tu te dedicar um pouco mais, porque as provas têm características diferentes e vocês vão se adaptar mais a uma prova ou a outra. Então a URGS tem essa vantagem de texto curto, texto rápido. Quem gosta de matemática, quem, né, teve sempre bons resultados em matemática, geralmente acaba gostando mais da URGS, porque tu resolve rápido ali a situação. Já o Enem te dá uma oportunidade legal
para quem tem muita dificuldade em matemática, pode pontuar muito bem no Enem se souber fazer a prova. Se souber focar nos assuntos essenciais, que tu falou mais cedo ali, Bruno, né? Proporção, regra de três, porcentagem, áreas das figuras planas. Se tu focar bastante nos conteúdos de matemática básica e souber deixar questões difíceis para trás e focar nas mais fáceis, tu consegue ir bem no Enem. Então o Enem ele vai te ajudar mais quem tem mais dificuldade em matemática. A URGS vai testar no fogo ali quem tem mais dificuldade em matemática, porque vai ter que, né, progredir bastante em vários conteúdos. Não dá para chegar na prova da URGS com conteúdo raso, entende? Tipo, tu não dominou tal assunto, talvez não seja suficiente para várias da URGS, né? Talvez tu só consiga fazer uma pontuação muito baixa que não seja suficiente. Na URGS, tu precisa aprofundar sempre mais o teu conhecimento de cada assunto. Apesar de que, eu sei que dói um pouquinho nos gaúchos dizer isso, né? Eu falo como se eu não fosse, né? Mas é que eu gosto de fazer comparações com o resto do Brasil. Mas assim, uma coisa que pode doer um pouquinho no coração dos gaúchos é... A prova da URGS é uma das provas mais fáceis do Brasil, em termos de provas federais de matemática, tá? Se vocês pegarem a prova da UFSC, ela é super difícil de fechar ela, né? Ela envolve muito conteúdo. Se tu pegar a FUVEST, ela é um pouco mais difícil, ela tem as duas fases, a segunda fase é mais complexa. Então, o FPR, né? Enfim, é muito difícil achar uma prova de federal que seja mais fácil que a URGS, tá? A URGS é uma das mais fáceis do Brasil. Então, assim, pode doer um pouquinho, mas tu tá dizendo isso, mas, pô, pra mim é incrivelmente difícil. Não, mas vamos pensar de forma positiva, né? Se ela não é tão difícil quanto outras, então quer dizer que tu tem aí uma boa oportunidade de conseguir, sim, te preparar e te desenvolver pra dominar essa prova, ou pelo menos pra ter um bom resultado em cima dela, né? Vamos pensar assim. Né? E é uma prova bem previsível, né, Diego? É uma prova, sim, muito previsível, né? E além de ser previsível em termos de conteúdo, ela é uma prova muito fácil de tu mapear ela também, não é? Porque além de ser previsível em termos de questões, o local das questões não muda de um ano para o outro. A primeira questão é uma questão de aritmética, a última questão é uma questão de probabilidade. Então, de ano para ano, além de não mudar o conteúdo, então, de repente, esse é o nosso facilitador, né, Diego, em termos de nós, em termos de cursinho, orientar o aluno, porque quem faz muitos anos a prova, nem precisa ser muito, né, Diego, que nem você disseste, se fizer alguns anos, ou vou dizer assim, 10 anos, tu já consegue fazer a prova do concurso vestibular e achar que está fazendo uma prova antiga, porque é exatamente o mesmo padrão, não é? Parece um banco de dados, né? Parece um banco de dados, só vamos mudar os numerozinhos ali, deu. E a gente... E Renato, pode falar, Diego. Não, sabe, Renato, que às vezes eu tenho uma sensação de que rola meio que uma preguiça pra fazer a prova. É maldoso esse comentário. Mas às vezes eu tenho uma sensação de que os caras pegam a prova do ano passado e assim, putz, tem que fazer pra amanhã. Deixa eu ver aqui como é que foi o ano passado. Aí muda um pouco, assim, sabe? Que é muito parecida a prova do ano passado. Aquela questão de progressão aritmética e geométrica que parece um triângulo de Pascal, aquela questão cai quase todo ano, né? Então, assim, para fechar aqui, ó, agora deixa eu costurar em cima do que tu falou, Bruno, isso é uma coisa legal pra galera saber. Se a prova tem essa característica de ser muito estrutural, né, a gente pode mais ou menos dizer o que tem acontecido nos últimos anos. As cinco primeiras questões, agora mudou nos últimos anos, as quatro primeiras questões da prova da URGS, matemática básica. O que, que cai aqui dentro? Cai porcentagem, cai operações de aritmética para julgar afirmações 1, 2, 3 romanos, que envolvem fração, envolvem desigualdade, envolvem elevação. Tem uma pegadinha bacana, né? Tem, sempre é legal. Tem. Um verdadeiro ou falso ali que tu fica, tinha que ter lembrado de um contra-exemplo, né? Isso mesmo, né? A gente sempre vai tentar. Isso é legal de falar que tu falou, né, Eric? Porque aí a galera pensa, às vezes, que se tu pegar um exemplo e tu vê que aquele exemplo foi corroborado por aquele item, né? A gente tem a tendência de pensar que aquela afirmação é verdadeira. E no caso, a gente tem que tomar muito cuidado com isso, né? Porque pode ser verdadeiro para um exemplo, mas pode não ser para outro. Então, geralmente, o mais legal é tentar. E a falta de lógica que a gente falou, né? Falta de lógica que a gente não ensina, que não é ensinado no currículo. Isso. Aí nós temos as quatro primeiras, então, de matemática básica, envolvendo porcentagem, envolvendo operações de aritmética, né? Os produtos notáveis voltaram a aparecer relativamente nos últimos anos, mas é uma questão. Depois nós temos as questões ali, um bolinho de questões que vem, que são função de primeiro e segundo grau, geralmente vem uma ou duas, né? Geralmente duas questõezinhas aí de função de primeiro e segundo grau. Aí vem o bolinho da exponencial log PA e PG, que muitas vezes se misturam, né? Vem uma questão misturando isso, né? Depois, mais para o meio da prova, nós temos um bolo em que vai aparecer alguma questão favorecendo um pouco mais a trigonometria de triângulos, né? Usando um seno, um cosseno, uma área de triângulo que envolve um ângulo.
Uma questão de polinômios também ali pelo meio da prova. Por muitos anos era a questão 37, depois foi para a questão 36. Agora, nos últimos anos, a URGS deu uma mexidinha aí no meio para, né, para eu não ficar acertando todas as posições de questão. Antes eu dizia certo cada uma. Né? E depois nós vamos ter a plana e a espacial, que elas dão uma navegada no meio da prova, mas é sempre no meio da prova ali, sempre a partir da 33, 34 e nunca assim pela 45, sempre antes disso. E mais para a última parte da prova, aí a gente costuma ter as de analítica, né, umas duas questões focadas em analítica, que tu vai ter uma circunferência com reta misturando, né, geralmente duas focadas, e na finaleira da prova, uma questão de sistemas lineares, e aí as duas últimas de análise combinatória e probabilidade, com foco na probabilidade. A análise combinatória não vem todo ano. Agora, uma coisa importante de se falar também, só para fechar, acho que eu estou me estendendo muito, é questão da URGS mistura conteúdos, tá? Enem não faz tanto isso. A URGS mistura muito conteúdo. Por exemplo, o pessoal adora me falar assim, ó, ô, senhor, quantas cai de cada? Aí eu começo a listar, né? Ah, olha, na prova tem umas 7, 8 de plana, tem umas 5 que envolve espacial. Aí quando eu começo a listar, a galera começa a fazer as contas, ué, mas passou de 25. Sim, vai passar de 25, porque eles misturam. A geometria plana, por exemplo, tá mega presente na prova da URGS. Na minha opinião, é o conteúdo mais presente em termos de frequência na prova. Porque tu tem questão de probabilidade que envolve um pouquinho de área de figuras. Tu tem a questão de PA, PG, que muitas vezes coloca a figura lá dentro, entende? Então, gráficos também, a URGS adora gráficos. Ela vai misturar numa mesma questão gráfico de uma senoide com gráfico de uma reta, com uma circunferência. Então, eu digo pros alunos assim, ó. O que tu precisa para ir bem na URGS? Tu precisa trabalhar forte a geometria plana, porque ela vai te ajudar para várias outras, né? Trabalha a porcentagem, porque é um conteúdo que relativamente é rápido de estudar, e trabalha também a matemática básica, e tu trabalha gráficos. Se tu trabalhar bem os gráficos, tu vai conseguir navegar em várias questões ali que envolvem gráficos. Mas, né, fora isso, quer te aprofundar mais, quer uma pontuação acima de 15, 16 na prova da URGS? Então vamos ter que estudar bastante, tem bastante conteúdo pela frente. Mas... Como é que tá a média? Como é que tá a média que eu tomei por fora? Ano passado ficou em 10,6. Ela fixou em 10 nos últimos 4, 5 anos, tá? 10. 10 acertos. Tá bom. E só que ficamos com um desvio alto ano passado, ficamos com um desvio de 5, né? Ano passado. Mas tem sido isso, viu, Luciano? Assim, há bastante tempo desvia 5. Há bastante tempo. Eu fiz o desvio era 5, acho que na época que eu fiz o desvio era 5. E o comentário que o Diegueira fez agora é de extrema importância, né, Diegueira? Porque assim, ó, muitas das pessoas estão acostumadas a estudar os tópicos no colégio e se dar muito bem. Ah, eu estudei lá progressões geométricas e sei tudo, aritmética, sei tudo, matriz. Só que quando chega numa prova da URGS, tem uma questão determinante onde aparece lá nos termos seno e cosseno. E a pessoa, pô, mas eu trabalhei com as razões trigonométricas separadamente, eu não trabalhei com matriz. E aí que começa a dificuldade, não é? A mistura de conteúdos. Então, é esta salada de fruta, vamos dizer assim, de conteúdos que faz com que a pessoa não venha se dar bem. Então, estudar tópico por tópico é interessante, mas tu tem que misturar. Até mesmo as provas militares, vamos pensar em termos de ITA, de AFA e de EFON, que as provas são um pouquinho mais trabalhosas, onde as notações matemáticas, onde a pessoa nunca viu aquela simbologia no ensino médio, aparece numa prova do ITA. Então, são pequenos detalhes que a pessoa, não é que ela não saiba, ela nunca viu, né? A pessoa nunca vira uma questão com tópicos misturados, vai fazer com que ela tenha dificuldade. Então, eu posso dizer assim, ó, peguem questões antigas, provas antigas, que é uma saída, né? Ainda falando que o Diegueira comentou sobre a geometria, eu fiz um levantamento, eu fui atrás de um levantamento da prova da URGS dos últimos anos, tá, gente? Dos últimos 13 anos, 34% da prova é de geometria. Geometria plana, espacial e analítica. 34% das questões de todos esses 13 anos que passaram, tá? Matemática básica, 20% da prova. No caso, não de uma prova só, né? Desse contexto todo, tá? Funções e polinômios, 19% da prova. Progressões aritmética e geométrica, 9% da prova. Análise combinatória e probabilidades, 8% da prova. Sistema lineares, 4% da prova. Trigonometria, mais 4% da prova. E números complexos, 2%. Isso, gente, neste montante aí dos últimos anos, tá? Então foi exatamente o que o Diego disse. Geometria é o maior, 34%. E ainda eles abusam na plana, né? Certo, gente? Então, alguma consideração mais para alguém querer fazer aí? Não, da minha parte é isso. Só mais uma vez agradecer a companhia dos colegas.
Tá, e eu que tenho que agradecer, né? Só dar o último recado aqui, vamos ver. A Marcele dando um ok aqui, o Tenedino, boa noite, Tenedini. Gente, agradecido imensamente, né? Foi um prazer ter estado com vocês aqui essa noite, tá? Agradeço o convite de vocês, tá? Que nós venhamos ter mais momentos como este, tá? Porque esse pessoal de hoje, nesse momento totalmente diferenciado, aí, precisam de uma palavra acolhedora, de um incentivo, vamos dizer assim, né? Porque nós estamos pirando, né? Todo mundo trancado, enclausurado aí, e nós temos que trocar essas ideias, sim, e conseguir passar para o maior número de pessoas, né? Que, além de nós estarmos trancados, é o momento de estudar ainda e de se preparar para que, quando voltar tudo ao normal, nós venhamos arrebentar nas provas. Bem, gente? Então, assim, ó, como eu já disse, volto a dizer de novo, né? Essa tela aqui hoje que eu estava olhando era uma tela enriquecedora, né? Onde um alto índice de alunos aprovados em concursos no Rio Grande do Sul passaram por nossas mãos, vamos dizer assim, não é? E vão muitos passar, creio eu ainda. Certo, gente? Agradecido imensamente, tá? Diego, eu só queria que tu desse uma palavrinha antes sobre o teu curso, né, que na qual tu vai sortear para os nossos ouvintes aí, e o kit, tá? Como é que vai proceder, tá? Certo, certo. Os dois sorteios que eu tô aqui oferecendo, né, como um agradecimento ao convite aí feito pelo Cacholas, e também, né, para convidar as pessoas a conhecer meu trabalho, né, quem ainda não conhece, ou quem já conhece e quer ganhar, né, eu tô sorteando um kit de livros do meu grupo de matemática, que é o meu grupo preparatório para URGS e Enem, né, não só, mas URGS e Enem, que são as grandes, né, as grandes provas, geralmente se preparando para essas duas, as demais provas aqui do Rio Grande do Sul acabam sendo, né, agraciadas. Então eu tô sorteando um kit de os meus três livros de teoria, né, com, né, muitos exercícios, livros coloridos, livros com muita qualidade, feitos com muito carinho, livros que eu tô desenvolvendo eles aí há 2 anos já, e que eu acho que são livros bem, assim, focados no objetivo de quem tá aí, né, se direcionando para URGS e Enem, tá? E o outro sorteio é do meu curso aí embrionário que tá nascendo, que é o curso de matemática básica, ele se chama Projeto DOMA, DOMA, Domine a Matemática, que é para realmente trabalhar forte na base, né? Não, eu nos últimos anos cada vez mais reforcei isso que a gente falou hoje aqui, né, de como a base da matemática é importante, mas assim, eu vejo que muitas vezes as nossas propostas, ou pelo menos as que eu participei, ainda eram muito superficiais, assim, ainda eram ou muito breves ou passavam muito rasas, e eu resolvi então fazer um curso bem, bem, bem aprofundado aí de matemática básica para pegar na mão quem tem muita dificuldade, começar bem do basicão e aí tentar puxar até o nível de questões até bem difíceis daqui a pouco, mas que levam em consideração esses conteúdos. E o que eu vou sortear, só para ficar bem claro para a galera, é na verdade o primeiro volume, tá, do projeto DOMA, que é o volume focado em frações e decimais. Então vai ter tudo sobre esse assunto aí que é super base, né, da matemática, certo? Obrigado, Diego, obrigadão mesmo. Renato, quer dar uma palavrinha final, consideração? Eu primeiro também agradeço a tua presença, Renato, né, fazia tempo que nós não vimos, né, agora espero reunir essa galera com muita frequência, né, quando vocês forem fazer, digamos assim, uma live lá no canal de vocês, podem me convidar, tá, já estou me convidando, com certeza, tá? Com certeza. Vamos marcar um churrasco aí, tá, também quero agradecer a mais um recadinho aqui, a Marcele tá dando um grande live, obrigado, professores e professor Jegueira, tá, o Nicolas também, obrigado, Nicolas, o Alessio aqui me deu um recado, não sei, agora quase morri do coração, ele mandou um recado dizendo que ele tá perdendo de 5-0, é mentira, né, Alessio, não é real, né, não pode ser real, tá, então pode dar... tá meio normal, né, tá seguindo a normalidade, né. Então tá, a palavra agora com o Renato, dá as considerações. Não, eu tenho que agradecer, eu agradeço muito o convite do Luciano e do Cacholas, né, esse grupo incrível de professores que está fazendo esse projeto diferenciado, né, que começou durante a pandemia, que com certeza vai ser um sucesso e vai se estender. Para quem quiser conhecer um pouquinho mais das provas internacionais, ou quiser conversar um pouco mais, tem essa curiosidade para saber como é que funciona, tem esse sonho de estudar nos Estados Unidos ou em alguma universidade europeia, pode entrar em contato comigo, meu Instagram é @renatopetri, pode chegar lá e conversar, e eu vou estar aberto para conversar, para tirar dúvidas, mostrar um pouquinho mais sobre a prova, é super legal, é interessantíssimo,
Eu sei que a gente está com um momento complicado por causa do dólar e tudo mais, mas como eu faço o meu projeto com os meus graduandos da última série, do terceiro ano, né, que eles fazem a tabela de custos de... Eles comparam, né, estudar numa universidade no Brasil e nos Estados Unidos, a gente está vendo que, né, se é para pagar, dá para pagar lá fora e está dando elas por elas. Então, tem sim a possibilidade, tem muitos brasileiros que inclusive ganham bolsas, né, de estudo por causa do esporte, né? E até alunos nossos da escola que ganharam bolsas também méritas por causa da matemática, da física e da biologia, né, para algumas universidades lá fora. Então, tem várias possibilidades para estudar no exterior, para quem tem essa vontade, esse desejo, esse sonho. Entra em contato no @RenatoPetri, pode falar comigo à vontade no DM. Obrigado, Renato. Eric, agradeço também a tua presença, Eric, a ter aceitado o convite, tá? Claro que nos conhecemos agora, veio em função do Diego aí ter recomendado, muito agradecido também pelo convite, tá? Mesmo estando longe lá no Rio de Janeiro, fez parte dessa nossa conversa, dessa nossa fala hoje. Então, pode dar suas considerações finais aí, Eric, tá? Bom, novamente queria agradecer essa oportunidade. É um assunto que eu gosto muito de falar sobre os concursos militares. Fui militar, tenho muito respeito pelas instituições militares, gosto muito dessa área, né? Sempre, desde que eu comecei a estudar matemática, sempre me interessei muito, né, pelos concursos militares. Então, queria agradecer, queria também mencionar um projeto que eu estou começando, que é o canal de matemática MATMIL, tá? Que é matemática, uma abreviação matemática militar. Quem tiver interesse, tá? MATMIL, tanto que meu nome, eu até respondi o Nicolas, né, usando o meu e-mail, né, do meu login desse canal. Então, quem tiver interesse, eu ainda estou começando, estou alimentando ele com alguns vídeos. A minha ideia é colocar resoluções de provas do IME, do ITA, da Escola Naval, da AFA, da ESA, da IAR, tentar alimentar com vários concursos. E eu tenho feito também cursos à noite, tá? Aulas à noite focadas para os concursos militares. Atualmente estou dando aula para uma turma de geometria analítica focada na SPSEX e na AFA. Quem tiver interesse, depois pode me procurar, que eu devo abrir novas turmas. Assim que, como a gente já está muito no final do ano, eu devo abrir mais uma turma focando em resolução de provas anteriores. E futuramente, né, preparação de base, né, para o concurso do ano que vem. No mais, agradeço a oportunidade e gostaria de ser convidado para esse churrasco aí também. Tá, beleza, nós ficamos agradecidos, tá? Gente, agora então nós vamos dar. Quando a gente te manda por SEDEX a carne, mano. Que isso, o que mais tem é ferramenta hoje, né? Mas assim, mas eu tô sempre aí no Sul, então, só esse ano mesmo com a pandemia eu fui 3 vezes, então eu tô sempre aí pelo Sul. Eu gosto muito da cidade, né? Então, gosto de manter os contatos, os amigos que eu fiz aí foram bem legais, bem importantes na minha vida. Então, se vocês me chamarem aí, pode ter certeza que eu daria um jeito de ir. Pode deixar. Gente, então, agora, dar por encerrado o nosso sorteio, né? O nosso sorteio, agora, até alguns instantes poderia ainda marcar para participar do sorteio. Então, agora, eu vou te dar por encerrado o sorteio, ok? Mais alguma palavrinha, gente? Eu cortei, alguém quer falar aí? Boa noite a todos, não. Só falar boa noite a todos. Uma satisfação em tê-los vocês aqui presentes. Então, gente, forte abraço, agradecer o Rogério, Valeu. A Jaque e o Alessio que deram aí... digamos, a força e o apoio também por trás dos bastidores, tá, gente? Forte abraço, obrigado e até a próxima. Valeu, até mais. Tchau, gente.